Boa tarde. Começa mais um episódio do Sem Estúdio, uma produção do Editorial Jota, Laboratório Convergente do curso de jornalismo da FAMECOS, da PUC aqui do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa semanal que é feito de entrevistas coletivas, feito por estudantes de jornalismo com jornalistas. Eu sou Felipe Conte, estão comigo meus colegas de segundo e terceiro semestre, Fabrini Bartz, Iago de Campos, Lucas Canever e Rafael Zanotti. E hoje contamos com a presença também dos nossos colegas do curso de jornalismo da Universidade Federal de Juiz de Fora, em Minas Gerais, Gustavo Ribeiro e Yasmin Paião. A nossa convidada de hoje é Andressa Collet. Ela é natural de Erechim, no Rio Grande do Sul, e ela mora em Roma, na Itália. Ela trabalha lá na Vatican News. Experiência na área de comunicação com ênfase em telejornalismo, através do desempenho dela como editora de texto, imagem, repórter e âncora de jornal dentro do grupo RBS. Boa noite, Andressa. Obrigado. Boa tarde hoje. Obrigado por ter aceito o nosso convite, né? Olá, boa tarde para vocês e para todos que estão nos acompanhando nessa live. Eu que agradeço a lembrança do meu nome para participar desse espaço, que é uma forma também de auxiliá-los como alunos, e eu sei como é importante ter essa experiência na prática, desse contato diário também com profissionais que possam trazer para vocês um pouquinho da experiência, mostrar de repente, inclusive, no meu caso, além, do país, como estão funcionando as Exatamente. coisas em relação à pandemia. Ok. Lembrando que o Sem Estúdio é um programa participativo, onde você que está assistindo, se quiser mandar alguma pergunta, basta comentar na live que ela pode ser lida ao vivo. Andressa, para começar, o Brasil virou destaque na mídia internacional, principalmente nos últimos dias, depois da saída do segundo ministro da Saúde, com a participação do presidente em diversos protestos. Eu queria saber, como que a imprensa italiana está enxergando o Brasil? Eu acho que, como a maioria dos brasileiros, que está uma vergonha, uma confusão que, principalmente no estado em que todo mundo se encontra de crise sanitária, o que mais se espera de um governo diante e à frente de um país é que consiga melhor conduzi-lo para que passe da melhor forma e com as menores consequências uma pandemia como aquela que a gente está vivendo. E eu sinto muito por todos vocês, pela minha família e por todos os brasileiros que estão se vendo literalmente perdidos no meio do tiroteio, porque não sabem para que lado caminhar numa situação como essa. Diferente da gente, que a Itália não é perfeita, mas nós estamos sendo muito bem conduzidos pelo governo, apesar de ser de conhecimento que, claro, a gente tomou medidas muito atrasadas em relação à pandemia. Que na época não era ainda considerada pandemia, mas que acabou tirando milhares de vidas que poderiam ser, de repente, poupadas. Porém, acredito que essa melhor condução do país possa, sim, ajudar ao fortalecimento para sair com as menores consequências possíveis de uma crise. O que a gente vê da imprensa aqui, obviamente, em relação ao governo federal, principalmente, é dessa falta de punho de relação em relação a uma crise que acaba sendo direcionada também para a política, né? Então, é aquela situação em que é um país em desenvolvimento que está vivendo crises, que não é apenas uma, por exemplo, a nossa, que é a de saúde. Vocês no Brasil estão vivendo a crise sanitária, estão vivendo a crise política, se não já a crise econômica em relação a tudo isso. Sem falar da crise ambiental, mas o que a gente vê é de posicionamentos totalmente contrários à posição do nosso presidente Bolsonaro perante uma crise que deveria ser totalmente de coerência em relação àquilo que cientistas do mundo inteiro dizem, por exemplo, do isolamento social. Andressa, já que tu tocou nesse assunto, a Itália também sofreu um pouco no começo com o negacionismo. Por exemplo, o prefeito de Milão, era contrário ao isolamento social e depois teve que vir a público se desculpar, né, e reconhecer o erro. Qual foi o momento em que, aí na Itália,
as pessoas da área da economia, da política, da ciência, alinharam os discursos e houve um consenso pelo isolamento social? Então, é importante dizer que nesse momento agora está todo mundo... Andressa? Usar as máscaras. Se tu puder repetir, uma... né? Se tu puder repetir um pouquinho, deu uma travada, se tu puder voltar um pouco o que estava falando. Então, eu estava comentando, e eu acho que a internet é daqui, gente, porque hoje estava meio complicado de trabalhar, mas esperamos que ela nos que colabore. Então, eu estava dizendo que no atual momento que a gente vê tanto a cobertura da mídia está pautando sobre isso, quanto os especialistas em saúde e na ciência, de que existiu no início muita informação, também é por aqui, Felipe, de que era muita informação que a gente não sabia mais ou menos por onde seguir. Um simples fato e um simples dado é sobre a questão das máscaras, que no início diziam que nem todo mundo precisava usar as máscaras, né? E hoje já é sabido que é uma das proteções individuais que nos ajudam a barrar e a conter esse vírus. Então, esse era um discurso que, por exemplo, a mídia levava em primeira mão, mas que hoje em dia já reconhece que, justamente com fontes que eram confiáveis, acabou dando informações que no início acabaram desconcertando, né? Mas, sim, a gente também teve essa questão de posicionamentos políticos que desvirtuaram todo esse discurso, mas há tempo, né, inclusive o prefeito de Milão reconheceu, não sei se foi há pouco tempo ou quando, enfim, alguma coisa que eu vi por aí, dessa falha que teve em relação a essa questão do isolamento. Tanto que teve uma campanha muito forte em Milão, né, que dizia para todo mundo ir para a rua, porque Milão não podia parar. E logo em seguida se percebeu que essa não era a melhor medida, tanto que o isolamento foi feito. Mas, inclusive, nós, em Roma, né, Felipe, estávamos meio alienados em relação a esse vírus, porque primeiro era só lá na China, aí depois foi só lá no norte, e não é que vai chegar aqui para a gente, né? Então, a gente teve um pouco essa distância também física em relação a esse vírus. Porém, foi questão de dias, eu lembro que teve no final de março, quando cancelaram as escolas, que fecharam as escolas e meu filho teve que ficar em casa, foi questão de 5 dias para eles fazerem um lockdown no norte do país. Aí depois baixou um decreto, começou em todo o país e foi 2 dias para eu começar a trabalhar de casa. Então, foi tudo muito rápido. À medida em que deram aquelas centenas de casos de mortes no norte, perceberam que o controle tinha que ser nacional e aí foi isolamento, né, em todo o país e isolamento sério, né, gente? Porque aquilo que a gente vê no Brasil é o que eu estava até lendo outro dia, estavam falando que estavam considerando esse isolamento no... Quer dizer, que é uma forma que... Como é que eu vejo imagens de gente na rua, eu vejo imagens de pessoal sendo controlado. Aqui a gente saía, não tinha ninguém. É ninguém. Só sai quem realmente tem trabalho essencial e quem precisa ir para o mercado ou farmácia, nesse sentido, né? Não sei se eu me estendi na resposta. Nós sabemos... Ela tem Pode falar. Um nível de pessoas idosas, tem a maioria da população idosa. Como é que está sendo o impacto do coronavírus, principalmente para a população idosa que vive sozinha? Então, isso é o que a gente mais sente, e os números não mentem, né, de que foram as vidas mais ceifadas, né, nesse contexto da pandemia, os números não... Gente, se vocês ouvirem uma criança, é o meu filho, tá? Que tá aqui na sala. Foram os mais afetados, infelizmente, e continuam sendo em todo o mundo, né? Infelizmente, por todas aquelas questões que já são conhecidas para todos.
Agora, em especial a Itália, tem essa questão de um número elevado de idosos. E o que, que acontecia? Idoso por idoso acaba, por exemplo, numa cidade como Roma, capital, tem muita, muita pessoa idosa que vive sozinha. Então, infelizmente, por exemplo, essas eram pessoas, e continuam sendo pessoas, que sempre saem para poder ter um contato humano, né? Então, na nossa rotina, por exemplo, que a gente continua ainda, apesar de terem sido flexibilizadas algumas questões, indo uma vez na semana para o mercado. Agora, a gente conversava com pessoas na fila, com o distanciamento, né, social, de máscara e tudo, as pessoas, os idosos falando, hoje eu vim pegar presunto, ontem eu vi não sei o quê, amanhã eu vou vir, quer dizer, eles usavam, inclusive, a ida ao mercado como uma forma de socialização, e chega a ser triste, porque são pessoas que mais precisavam, mais precisam ficar em casa, né, e acabavam tendo esse refúgio numa saída para o mercado. Então, é uma situação difícil e compreensível. Por isso, a nossa responsabilidade, nós jovens que podemos, quem pode ficar em casa, ficar, né? Porque, às vezes, numa situação como essa, a gente compreende e não tem nem como julgar, né, gente? Andressa, é uma satisfação grande estar falando com você, mas, infelizmente, eu não me sentiria confortável se eu não falasse, mesmo que de maneira breve, sobre o assassinato do jovem João Pedro, um garoto de 14 anos que foi alvejado dentro da própria casa no dia de ontem, e sobre a premissa do socorro, ele ficou 10 horas desaparecido da família, né, vindo a ser encontrado depois, já dentro do ML. E esse assunto, que revela uma desigualdade racial e social tão grande no Brasil, eles relacionam com a Covid-19 porque alguns veículos jornalísticos alternativos aqui do Brasil, eles têm anunciado que o efeito do coronavírus é um pouco maior em certos marcadores sociais, né, como os étnicos, os de gênero e os econômicos. Eu gostaria de saber de vocês aí que estão vivenciando na Itália, se alguns marcadores sociais, como de imigrante ou étnico, também tem sido noticiado de forma diferente na mídia italiana, ou se você percebe esse efeito de uma outra forma no seu cotidiano. Oi, Gustavo, o prazer é todo meu. É um fenômeno que, especialmente nós, como Vaticano, a gente dá uma cobertura muito especial. O próprio Papa Francisco fala muito sobre isso, sobre essa defesa dos migrantes, né? Inclusive das pessoas menos privilegiadas. Eu tenho feito várias matérias em relação a isso agora na pandemia, em relação ao que acontece no Brasil, por exemplo, né? Essa ajuda que principalmente a igreja tem com o braço da Caritas, que acaba auxiliando muita gente. E na Itália não é diferente, como existe um fluxo muito intenso de passagem de imigrantes, que eles chegam ali pelo sul para poder entrar na Europa, então a Itália especialmente tem essa pauta como diária. Desculpa. Como diária aqui na Itália. E, claro, eles acabam sendo os mais afetados, porque, independente da pandemia, eles não pararam de chegar pelos navios, por exemplo, né? Então, acabam sendo, sim, a parte mais frágil desse contexto todo, tanto eles quanto as pessoas menos favorecidas, né? Os próprios, lá no norte do nosso Brasil, tem muitos migrantes que também estão vivendo a mesma circunstância. São questões muito pontuais que a gente sabe que, num contexto como esse, é difícil ficar comparando vidas. Só que todos vivemos uma situação muito delicada e talvez a solidariedade seja um dos caminhos para que a gente consiga amenizar essas feridas, porque a gente não tem como fechá-las. São existentes, são palpáveis, né? Principalmente aqui na Itália, e o que a gente pode fazer é tentar, do nosso modo, como, por exemplo, a imprensa, tentar mostrar o quanto é importante esse apoio no momento mais delicado que veio no contexto da pandemia, né? Eu não sabia dessa criança, desse fato, enfim, justamente porque eu não acompanho muito frequentemente os noticiários, enfim, o diário da notícia no Brasil, né? Mas eu acredito que não são números,
porque a gente vê mães chegando com nenês no colo nesses navios, e muitas vezes tem as organizações não governamentais, que são aqueles que mais apoiam no início. Mas tem toda essa estrutura política por trás que não quer dar essa abertura, e aí, num momento como a pandemia, fica tudo muito mais difícil, e o que a gente vê são pessoas sem um futuro próximo que possa ser de esperança. É triste isso, mas é uma realidade muito, muito tênue aqui na Itália, Gustavo. Bom, Andressa, a Itália é um país que viveu um lapso, né, no sistema de saúde. Como tem sido, né, nesse contexto, trabalhar mesmo que de forma remota, né? Você tem medo, há medo, e você se considera na linha de frente? Desculpe, eu precisava de um gole de água. Não me considero na linha de frente, porque eu acho que, de repente, nós, como jornalistas que não estamos ali na rotina da pauta, de repente a gente dá um fortalecimento a essa cobertura, nesse sentido de respondendo a segunda questão. Agora, qual foi a primeira vez? Tá medo. Ah, do medo. Não. Por que que eu não tenho medo? Talvez existe toda uma relação pregressa nisso, porque na metade de fevereiro, a minha família, que é composta pelo meu filho de 2 anos e pouco, meu marido e eu, é muito provável que a gente tenha pego o coronavírus. Porque nós passamos por uma fase que foram 3 semanas. Foi meu filho que passou para mim e que passou para o meu marido. De uma gripe tão forte, com febres durante 3 dias diários, sem baixar de 38,5, e foi a primeira vez na vida que eu não fui trabalhar durante uma semana inteira. E depois, na semana seguinte, meu marido. Foi uma gripe, que na época foi considerada uma gripe muito forte, que eu tomei antibiótico em casa, enfim, que me deixou de cama com dores no corpo de não conseguir levantar. Então, aí no final de março, quando veio à tona toda essa circunstância aí de... Final de março? Não, início de março, né, gente? Do coronavírus, a gente estava quase certo que pegamos. O que isso significa? Que acabou nos deixando um pouco relaxados, porque, de repente, a gente já tinha pego, apesar de a gente não saber ainda se a gente fica imune ou não, isso nos deu, acho que, nos deixou um pouquinho mais tranquilos, né? Claro que não, sempre com usando as medidas de segurança, distanciamento, máscara quando saímos e tudo, mas isso nos deixou mais tranquilos. E como nós somos uma família que sempre morou, sempre, ou era só eu e meu marido, ou era sempre só nós três, isso nos deixou muito, muito unidos para passar essa situação. Então, o que eu posso dizer é que aqui, no meu contexto, na minha ilha familiar, eu não tive medo. Sabe onde é que eu tenho medo? Do meu pai em Erechim. Já que tu falou sobre isso, então, Andressa, tu chegou a comentar numa entrevista que tu fez no início de abril que a tua família estava muito preocupada contigo pela situação que estava na Itália. E queriam que tu voltasse. Como é que tá sendo esse contato com eles? Como é que tá sendo a situação lá em Erechim? Em Erechim, eu acho que tá melhor que Passo Fundo, porque semana passada eu conversei com alguns colegas numa live assim, numa videoconferência assim, que tinha participação de alunos também. E, na verdade, Passo Fundo tá pior. Erechim está mais controlado, meu filho, se vocês estão ouvindo. Erechim está mais controlado, mas no início, quando teve essa questão de quando saiu o lockdown lá em... anunciaram o lockdown no norte, a minha irmã me ligou dizendo, quem sabe tu volta para o Brasil. Só que assim, a gente está há 15 anos aqui, a gente tem a nossa vida, o nosso filho nasceu aqui, o meu contrato efetivo no Vaticano saiu esse ano, então, quer dizer, eu lutei muito para estar onde eu estou hoje.
E não é uma situação que estava ainda muito incerta que me fazia voltar. Então, por isso que naquele momento eu lembro que a minha irmã comentou de retornar ao Brasil, mas não era o caso. E nesse sentido, atualmente eu não falo mais sobre a Covid com a família, porque eu já briguei. E eu tenho uma posição muito, muito firme em relação a isso, porque eu vivi aqui, eu assisto todo dia um contexto terrível, não é qualquer gripinha. Muitos atletas podem pegar, meu marido é atleta, meu marido é jogador profissional de futsal, ele pegou. Então, existem muitas questões que me colocaram em confronto com a família, vamos dizer assim. Mas, graças a Deus, eu acho que o meu pai conseguiu nos ouvir, assim, e ele está, dizer, no retiro dele em Erechim, na casa dele, porque ele tem mais de 70 anos, enfim, mas está tudo sob controle. Mas, em relação à família, eu... Hoje, atualmente, não consigo mais falar. Só para lembrar, você que chegou agora, seja bem-vindo. Para lembrar que o Sem Estúdio é um programa semanal, produção do editorial de alunos do Editorial J, Laboratório Convergente do Curso de Jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. E nesta semana estamos recebendo convidados da Universidade Federal de Juiz de Fora. Boa tarde, Andressa, boa noite aí para ti já, né? É um prazer imenso estar falando contigo. A minha pergunta é, a Rádio Vaticano, a Vatican News, ela é bem influente. Qual foi a influência que ela exerceu sobre a maneira de agir das pessoas, no sentido de recomendações, de reforçar o isolamento social, as medidas de segurança? Olha, eu não sei de que forma, Rafael, isso possa auxiliar no sentido de como proceder com as medidas de segurança, porque eu acho que isso são medidas já sabidas em todo mundo, né? A única coisa que eu acredito... A única coisa, não. Eu acredito que uma das coisas principais que nós, como mídia do Vaticano fizemos e estamos fazendo ainda, é reforçar esse caráter espiritual das pessoas neste momento em que elas estão muito vulneráveis, sobretudo num país como o Brasil, que não sabe para onde ir. Então, o que a gente recebeu de retorno, porque o retorno que a gente tem é através das redes sociais, né? Porque a gente não tem o retorno como a mídia no Brasil, por exemplo, que os repórteres vão para a rua ou ligam e falam alguma coisa lá para a redação. A gente não tem esse contato. O contato que a gente tem é através dos comentários nas redes sociais e dos e-mails que chegam até a gente. Para te ter uma ideia dessa importância que teve o nosso trabalho em todo esse período, porque desde ontem, aqui na Itália, essa nova fase de flexibilização, estão permitidas as missas, né, que até então não estavam. Então, para o povo católico, que na verdade é a nossa principal audiência, o Papa, o que que proporcionou na posição dele, visto que as audiências, os encontros na Praça São Pedro, né, foram tudo cancelado, tudo fechado, o Papa decidiu estar próximo da comunidade através das missas celebradas todos os dias pela Mena Santa Marta. E o que o Vatican News fez foi transmitir elas com a tradução simultânea para todos os canais católicos, inclusive através das redes sociais. E desde ontem, então, só voltando, como as missas retomaram aqui, o Papa não está mais... foi cancelada essa transmissão diária ao vivo via streaming, né? Então, o que recebeu foi uma enxurrada de e-mails, de comentários em relação a essa falta que vai fazer uma presença como o Papa Francisco na vida dessas pessoas. Então, para te ver a dimensão que se tornou essa simples chegada do Papa na casa das pessoas durante meia hora no dia, né? Então, talvez esse foi o nosso principal papel.
além de tentar direcionar para essas medidas de segurança, que eu acho que os órgãos tradicionais e diários, né, fazem todos os dias. Não sei se era por aí que tu querias uma resposta. Bom, Andressa, acaba, né, que nesse momento de pandemia as pessoas ficam muito aflitas, né? E a Rádio Vaticana é uma mídia diferenciada das demais. Nessa época, o interesse das pessoas pela mensagem da rádio aumentou? O consumo aumentou? Como que tem sido essa dinâmica? Ou também caiu por causa que todo mundo quer se informar, né, sobre o factual, sobre como está sendo? Como que é essa dualidade? Ao contrário, reforçando aquilo que eu já respondi para o Rafael e Yasmin, a gente teve muito mais seguidores, porque além da transmissão do Papa, a gente transmitia outras celebrações durante o dia, duas, eu acho que eram diretamente aqui, e sem a tradução em português, e eram seguidas diariamente por milhares de pessoas. Então, para te ter uma ideia de como foi importante essa presença da Igreja Católica através, então, do Vatican News, porque o portal do Vatican News é... Só um minutinho. Leozinho. Porque o portal do Vatican News, ele acaba transmitindo... Vocês ouvem? Não. Estou ouvindo um pouco. Ouvimos, mas não tem problema. Tudo bem, pode continuar. Tá bom. Então, só para dizer que nós transmitimos a mensagem do Papa, né? Então, essa é a principal função do Vatican News. Então, esse é o retorno que a gente consegue ver diário através das redes sociais. E existem as mensagens mais importantes possíveis de que foi realmente um alento nesse período de pandemia e nesse período que deixou todas as pessoas... vulneráveis a uma situação que nem os cientistas mesmo sabem o que é dessa doença. Então, para te responder, a gente teve retorno diário, continuamos tendo, principalmente, muito latente, porque foi de ontem para hoje que terminou essa transmissão diária do Papa, muita gente, claro, reclamando que não vai mais acontecer, mas a justificativa é que o Papa, é um momento que o Papa tem com a comunidade dele, porque ele sendo o chefe da Igreja Católica, ele também é o bispo de Roma, então é um contato que ele tem com a pequena comunidade católica dele, ele pode fazer a homilia sem muita pressão, né? Então tem todo esse viés da situação, mas assim, a resposta foi super positiva, eu acredito que, inclusive até na retomada da comunidade, falando sempre da comunidade católica, né, Yasmin, que é o nosso público. Então, vai ser grande, apesar de no início, acho que meio um pouco com medo. A gente já tem feito entrevistas que todo mundo tem essa consciência de que o retorno, a participação nas celebrações, o retorno das pessoas ao contato da igreja vai ser com mais distância, vai ser com um pouco de receio, porque é normal para todos que, por exemplo, aqui estamos fechados há 2 meses, mas fechados de isolamento, né? Repetindo, aquele isolamento que é lockdown, não é estar saindo para qualquer coisa. Então, existe também toda essa preocupação de que a gente não teve como criar uma separação, e não só do Papa. As próprias paróquias em todo o Brasil, desculpem, e a gente tem esses dados, isso é importante até para vocês, como estudantes, saberem. As paróquias acabaram tendo que se reinventar e muitos, bom, tudo bem que vocês devem saber mais das coisas engraçadas que saíram dos padres, né? Mas muitas paróquias tiveram que se reinventar para fazer transmissões ao vivo. E aí vocês sabem que uma transmissão ao vivo, inclusive essa via streaming aqui, exige muita coisa. Não é só o padre fazer a celebração. Quer dizer, ele teve que se munir de uma aparelhagem, de pessoas que entendessem o mínimo, né, dessa conexão, dos equipamentos. Então, também teve esse outro viés, esse contexto da pandemia em relação às paróquias católicas, no Brasil e no mundo inteiro, né, com essas celebrações transmitidas via streaming. Outra pergunta que Andressa. Eu faço, desculpe eu me atravessar, que está chegando atrasado, com delay para mim,
Mas o seguinte, a pergunta que eu gostaria de fazer é qual é o papel que o Papa Francisco, que é a Igreja Católica, está tendo na proteção da população ao novo coronavírus? Eu acho que o Papa, como chefe da Igreja Católica, ele não tem como proteger a população, ele tem como ajudar a fornecer material para que aqueles que têm condições possam ajudar na proteção. O próprio Papa Francisco, como pessoa, já fez doação de milhares de euros, as Cáritas de todo o mundo também viabilizaram nesse sentido, existem doações de aparelhos respiradores, né? Enfim, agora me faltou a palavra em português, como é que se usa ali. Mas, enfim, de aparelhos nesse sentido, tanto para alimentação, quanto... Quer dizer, existe todo um contexto paralelo a esse para dar a proteção que possa chegar a essas pessoas menos privilegiadas, Iago. Andressa, a gente teve uma pergunta do nosso público, feita pela Cristiane Finger, mas ela já foi respondida. Então, eu gostaria de saber, fazer uma pergunta minha, no caso, que é um pouco sobre esse processo de transição que foi, como a gente sabe, tu é formada aqui no Rio Grande do Sul, né? Como foi para ti sair daqui e trabalhar no Vatican News? Andressa, tá bom aqui para mim. Andressa? Estamos tendo alguns problemas técnicos aqui por causa da conexão. Estamos tendo um problema técnico aqui, não estou conseguindo. Opa, agora voltou. Agora foi. Agora deu. Eu também percebo que dá uma congeladinha. Não, eu estava dizendo, Fabrini, que na verdade teve um caminho muito árduo nesse. É que como tu falas assim, parece que dali eu vim para cá e o negócio aconteceu. Né? Na verdade, não. Eu sou formada na UPF no ano de 2000. E aí eu entrei lá na RBS em Erechim, que é minha cidade natal, comecei como estagiária, aí passei para Frila, aí fui efetivada e trabalhei por muitos anos lá na RBS Erechim. E como vocês devem saber, no grupo RBS a gente faz tudo, então foi a minha escola de telejornalismo lá, aprendi edição, aprendi a escrever, aprendi a apresentar, aprendi tudo. Então isso me deu uma formação muito importante que eu agradeço hoje, inclusive... publicamente, porque eu imagino que todos os colegas que passaram pela mesma situação o fazem. E aí eu tive a oportunidade de vir para a Itália, e era um momento em que eu queria dar uma renovada, né, no meu âmbito de carreira. E como eu tinha a possibilidade de tirar a dupla cidadania, e o meu marido, jogador de futsal, acabou recebendo uma proposta para vir para cá, eu disse, vamos lá tentar. E se não dá certo, a gente volta, né? E aí a gente veio, a gente conseguiu a dupla cidadania, viemos para ficar 2 anos e estamos até hoje. Só que foi um período muito, muito comprido, principalmente para mim, o meu pai ligando, principalmente para mim, porque nesse período todo eu fiquei muito tempo sem trabalhar. E nos momentos que eu consegui estudar, então eu fiz a língua italiana, aí eu fiz um momento de estágio, que na época era a Rádio Vaticano, eu fiz 2 meses de estágio, e aí com aquela iniciativa de pensar, de ter um trabalho por aqui, eu acabei fazendo a especialização em rádio na Sapienza de Roma, que é a Universidade Federal daqui. Só que daí não me chamaram, fiquei só com estágio, e aí tendo a visão de que eu voltaria para o Brasil, eu pensei, bom, tendo a experiência em telejornalismo, que eu ainda amo, que é a minha paixão, tanto quando hoje eu consigo trabalhar com vídeos por aqui, porque a gente também já está trabalhando com vídeos, eu adoro fazer isso. Então, eu falei, vou... Aí passei, fiz o doutorado, e aí a minha pesquisa foi direcionada para o telejornalismo, que eu fiz a comparação entre os principais telejornais dos dois países, o Jornal Nacional, com o TIDUNO da RAI. E aí, naquele meio tempo, me chamaram para cobrir licença maternidade de uma colega na Rádio Vaticano. E aí eu fui, e aí, assim, como era licença maternidade, eram meses. E aí, cobri licença, cobri férias, cobri licença, outra maternidade, cobri férias, e foi um período muito desgastante também, porque daí eu engravidei, e aí não consegui trabalhar, e aí o ano passado que eu consegui
ter um contrato por tempo determinado de um ano, e esse ano que eu consegui ser realmente efetivado. Então, por isso que eu digo que hoje é uma situação que, graças ao nosso bom Deus, olhou e colocou o dedinho e disse assim, é agora que essa menina vai ser efetivada, porque deu toda essa questão da pandemia, e a gente vê que tem muitos colegas que não estão tendo boa sorte, principalmente no Brasil, né? Então, esse foi o meu percurso, não foi um passe de mágicas, ao contrário. Teve todo um percurso importante para chegar até aqui. E hoje, inclusive, eu fui correr hoje de manhã, eu estava pensando, nossa, como eu tô me sentindo muito, muito feliz mesmo. Andressa, tu comentou que não está tendo muito tempo, ou não está conseguindo acompanhar muito a cobertura aqui no Brasil. Então, eu vou te falar algumas coisas. Durante a cobertura da pandemia aqui no Brasil, a mídia foi acusada de alarmista, de histeria, e chegou a ser dito que os jornalistas devem ser leves e dar boas notícias durante a pandemia. Eu queria que tu falasse como tu avalia a cobertura jornalística da imprensa italiana durante a pandemia. Eu realmente acho que, do pouco que eu acompanhei no Brasil, que, bom, partindo do princípio que eu sou muito ligada ao telejornalismo, né? Então, eu procuro sempre as minhas fontes telejornalísticas. E sempre o Brasil sempre foi, sempre esteve mil anos luz à frente da Itália, a princípio de comentário, né? Então, muita questão relacionada a material científico, eu sempre busquei na mídia brasileira, porque me dá muita força e porque eu conheço, né? Diferente de toda essa trajetória que eu tive aqui e que eu conheço os meios de comunicação aqui. Mas eu não vejo que o Brasil exagera no sentido de cobertura, porque talvez o brasileiro não está conseguindo captar realmente a mensagem. Aí precisa colocar o dedo lá dentro da ferida para ver se a pessoa consegue enxergar um pouquinho melhor. E eu vejo material dando a boa notícia também. Então, eu acho que isso é muita... Aí a gente vai num campo mais delicado, que eu não de politicagem, que eu não quero entrar, mas, gente, quem é da área, quem acompanha, sabe que existe essa neutralidade. E existe essa versão dos dois lados da história. Eu tenho visto matérias muito bacanas mostrando a boa notícia diante dessa pandemia toda. Então, eu acho que esse exagero que se fala é muito porque o Brasil vive essa polarização e precisa, de alguma forma, se posicionar, e que seja contra, né? E que seja contra. Diferente da Itália. A Itália tem uma cobertura muito parcial, no sentido que eles usam muito, muito opinionistas, que eles chamam aqui, que é figuras carimbadas do jornalismo e partidários. Então, às vezes fica uma cobertura muito pesada, porque o povo leva muito para a política, sabe? Não no sentido de estar brigando de frente, mas aí fica uma cobertura que não te traz aquela notícia que, de repente, é o que traria de informação e me ajudaria nesse processo todo. Ao contrário, fica aquele discurso de vai de lá, e não e de informação, que é aquilo que tu estarias buscando, não ajuda, enfim. Andressa, você comentou que o Vatican News, né, seria essa voz do Papa para o mundo em meio a essa pandemia de coronavírus. Há espaço dentro dessa cobertura também para o que as comunidades eclesiais de base vêm fazendo dentro da própria Roma, e como é essa cobertura? Gustavo, deixa eu só te explicar. A gente não faz a cobertura específica da igreja na Itália, né? O nosso objetivo é o quê? É levar a mensagem do Papa para os países que falam a língua portuguesa. Especialmente eu, que trabalho na redação brasileira, né? Temos a redação brasileira, inclusive a redação em língua portuguesa, que é do português de Portugal, e no nosso prédio tem redações com mais de 30 línguas. Então, o que é o objetivo do Vatican News? É
transferir essa mensagem do Papa nas suas diferentes versões idiomáticas, né? Então, a gente fala muito mais para a nossa igreja no Brasil do que igreja da Itália ou de Roma. Então, só para te orientar, que eu não vou dizer que a gente faz essa cobertura da igreja italiana. Ao contrário, a gente faz essa cobertura principalmente brasileira. E, especialmente, eu tenho pegado muitas fontes e feito esse material dessas comunidades menos privilegiadas, né? Fiz uma matéria bem bacana, que é da Fazenda da Esperança de São Paulo, que eles abriram as casas deles, enfim, para moradores de rua. Quer dizer, uma simples iniciativa, né? Que qualquer governo local ou municipal poderia fazer na sua cidade, que a gente faz justamente para servir de exemplo, para que as pessoas percebam que tudo bem que é uma iniciativa da Igreja Católica, mas que em qualquer âmbito se poderia fazer, né? Então, a gente mostra essas realidades, por exemplo, da Fazenda da Esperança, lá na Cáritas, lá no norte do país, que o pessoal, os migrantes, né? Então, são situações que a gente tem mostrado em vários cantos do país, sim, Gustavo. Só para lembrar que o Sem Estúdio, para você que está chegando agora, o Sem Estúdio é um programa semanal de entrevistas coletivas, uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do Curso de Jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. E essa semana nós estamos contando com a presença dos estudantes da Universidade Federal de Juiz de Fora. Agora, Andressa, aproveitando esse teu comentário sobre matérias em diferentes línguas, eu queria saber, nesse tempo de pandemia, aumentou o consumo do conteúdo de matérias em língua portuguesa de vocês? Olha, em números eu não saberia te dizer, mas é aquilo que eu já tinha falado para a Yasmin. A gente sente, e aí eu vou ser um pouco básica, a gente sente pelos likes e pelos compartilhamentos que existe essa audiência renovada e aumentada. Agora, se tu me perguntar de números, aí eu vou ficar te devendo realmente muito. Mas existiu, sim, esse aumento de procura por material. Inclusive, semana passada eu fiz um curso, eu fiz uma notícia sobre um curso, tu vês, que para nós, da área de jornalismo, seria uma matéria básica, né? De um curso de Mariologia, que é sobre estudo de Maria, que partiu aqui de uma universidade pontifícia, online, gratuito, em português, que não é uma coisa que acontece, é um curso inédito em português. Gente, a procura foi enorme, porque numa situação como a gente se encontra, existiu essa abertura, essa possibilidade para essa comunidade brasileira e também dos países de língua portuguesa, que acabaram abraçando essa oportunidade que foi divulgada pelo Vatican News. Então, eu acredito que sim, que além de a gente estar disponibilizando, existe esse interesse por parte das pessoas que nos seguem, da nossa comunidade, dos nossos seguidores, enfim, em relação ao material que a gente tá publicando, que obviamente, né, é um contexto em que tudo está vinculado à Covid, tudo, né? Então, de diferentes ângulos, mas tudo acaba sendo vinculado a ela. Ok, a Márcia Conte, aqui na rede social, no Facebook, ela está perguntando se você já assistiu o filme Dois Papas. A gente estava conversando antes de começar e eu estava comentando que eu iniciei ele quando eu estava de férias no Brasil, no final do ano, mas eu não consegui terminar, infelizmente. Mas eu sei que se trata de uma obra de ficção, né? Isso eu sei, mas eu não consegui assisti-lo, não. Muito pela minha rotina, gente, de rotina de mãe, de trabalhar em casa remotamente, enfim. Mas super compreensível. Só para encerrar esse assunto da pandemia agora, para a gente começar a falar mais sobre a igreja em si, como foi a preparação da Igreja Católica para essa reabertura? Que ontem teve a primeira missa para fiéis, né? Foram poucas pessoas, mantendo distância entre elas. Como é que a igreja se mobilizou para essa reabertura? Tem uma congelada no início. Em relação à Itália, Felipe? Isso. Como que a Igreja Católica se preparou para essa reabertura que ontem começou com a missa do Papa?
Na verdade, a missa do Papa não foi aberta, né? Só para deixar bem claro. Foram poucas pessoas que já estavam frequentando as missas diárias com ele. Na verdade, o que aconteceu foi, não foi nem a reabertura das igrejas, porque as igrejas estavam abertas para os fiéis irem de vez em quando rezar, enfim. O que aconteceu foi a permissão para a celebração das missas, né? Então, eu confesso que eu não vi se já rolou alguma missa aí, não, mas eu acabei, em específico, eu fiz matéria semana passada sobre as orientações que todas as paróquias têm que ter, que aí vai ser muito bem regrado, né? Com máscara, com distanciamento, por exemplo, eles vão ter que higienizar sempre no início e no final, com regras básicas nesse sentido, mas na verdade, as celebrações em vias de fato começam no final de semana, então eu poderia te dar uma informação no outro final de semana, na próxima semana, enfim, para ter essa visão. Mas, obviamente, outras determinações que dizem que as igrejas, por exemplo, que não teriam condições de oferecer essas medidas sanitárias, poderiam também, inclusive, fazer uma missa ao aberto. Então, existem essas ponderações, mas sempre visando essas medidas sanitárias para continuar contendo e para que a curva continue caindo, porque se a curva aqui começar a aumentar, aí diz que vai fechar tudo. Mas nós somos otimistas, porque o isolamento social funciona. A Itália, depois que tomou um baque no início, tenho certeza que percebeu que a melhor solução era o isolamento social, para todos os fins e para menores consequências possíveis. Andressa, você tinha falado anteriormente sobre o telejornalismo brasileiro e o seu gosto por ele, né, em comparação com o jornalismo italiano. E como a gente tem esse fenômeno de um papa argentino, que é o Papa Francisco, você cita também uma entrevista que, em 2017, houve uma significativa convergência do Vatican News. Como você vê essa característica tão latina, né, pegando um pouco desse telejornalismo brasileiro e um pouco do argentino ali manifestado no Papa, como você vê ele participando dessa convergência de 2017? Na verdade, eu acho que essa convergência, mais que latina, é uma convergência global, né? Eu acho que... Andressa, deu uma travada aqui. Alô, Andressa, tá nos ouvindo? Andressa, tá conseguindo me ouvir? Bom, vamos aproveitar essa pequena travada para relembrar, né, que o... Alô? Tá nos ouvindo, Andressa? Ah, sim, agora sim. Sim. Okay. Ainda bem que vai. A procura das informações aí quando congela. Tudo bem. Então, gente, me perdi. Retoma a pergunta aí, por favor. Eu tinha perguntado... Lembrei. Então, Gustavo, eu estava dizendo que essa convergência não é uma convergência, eu acredito que não seja uma convergência porque tem o fundo latino isso tudo, eu acho que é uma convergência dos meios que aconteceu no mundo inteiro, né? Mas, em especial, por que veio do Papa Francisco? Porque o próprio Papa, quando ele era atuante lá na Argentina, em Buenos Aires, ele mesmo tinha, inclusive, essa tendência meio midiática, porque ele fundou, inclusive, um veículo de comunicação que foi uma televisão, né, onde ele criou justamente para dar esse espaço, sobretudo, de diálogo interreligioso, né, entre as religiões. Então, acredito que acabou, sim, motivando... pelo Papa em si, não por ser uma questão argentina, acredito eu, isso é um pensamento meu. Mas é uma convergência que era necessária, porque até 2017, enfim, éramos instituídos como Rádio Vaticano, o que não deixa de ser ainda agora, porque é um dos braços do nosso portal do Vatican News, tanto que a gente tem programação diária, temos 3 programas diários que são veiculados pelas emissoras no Brasil, né? Então, o nosso viés Rádio Vaticano não é que se perdeu no nada, ao contrário, justamente por ser uma instituição, né, inclusive criada e com
o nosso queridíssimo Guglielmo Marconi, tem toda uma história significativa atrás. Então, não é que se perdeu nessa reforma midiática do Papa. Mas era super necessária para que as mídias sociais criassem um pouco de raiz nesse processo todo do Vaticano, da comunicação do Vaticano. Então, eu acredito que acabou auxiliando muito as mídias sociais e a inserção delas, e também essa união dos meios, porque a gente tem o jornal, tem o vídeo, que agora não é mais o Centro Televisivo Vaticano, mas é o Vatican Media. Então, acho que essa convergência auxiliou nesse sentido. Não por ter uma característica latina, mas por ter sido uma necessidade desses novos tempos multimediáticos, né? Como todos nós estamos vivendo hoje. Andressa, tu trabalha na Vatican News já faz um bom tempo. Tu pegou a transição dos papas, certo? A minha pergunta é... Em soma. A minha pergunta é... Qual a diferença que tu vê entre os dois na questão tanto das ideias da condução da igreja quanto na comunicação com o público, com a comunidade católica? Estamos com um problema aqui com a Andressa. Assim que tu nos ouvir, a Andressa pode responder. Isso. Voltou. Tu ouviu a pergunta? Ouvi. Não, quer dizer, acho que tu não tinha terminado, né? Essa transição dos papas. Como é que tu vê a diferença de um papa para outro na questão tanto da condução da igreja, das ideias, quanto na comunicação com o público, com a comunidade católica? Ó, eu vou me penitenciar, porque eu não acompanhei o pontificado do Bento. Quando eu trabalhei ali no Vaticano, eu trabalhava esporadicamente. E como todo jornalista sabe, quando tu não acompanha uma linha, né, inclusive seja de qualquer governo, e aqui nós estamos falando também de um governo pontifício, é complicado tu tentar analisar. E antes de eu ter esse contato direto, eu não era muito centrada sobre o pontificado do Bento. Eu tinha um contato quando eu ia na praça São Pedro, que a gente participava das celebrações, e era sempre um evento ir na praça com o Papa Bento XVI, enfim. Mas essa transição específica... Sim, eu vivi, sabe como é que eu vivi essa transição específica? Quando eu vi noticiado, enfim, que o Bento... estava saindo do cargo, e quando ele falou em latim, né, e foi até uma surpresa para muita gente, e foi uma jornalista da ANSA que sabia latim no momento e que identificou que ele estava saindo, e quando entrou o Papa Francisco, que eu estava dando aula de língua portuguesa numa sala, e que todas as igrejas começaram a tocar sinos, e para te ver como eu não estava ainda muito conectada a essa situação, algum aluno me disse, ó, está saindo a fumacinha branca, que dizem que quando sai a fumaça branca de eleição do Papa, todos os sinos tocam, que era uma coisa que eu não sabia. Para te ver como existiu uma diferença muito grande da minha participação nesse sentido. Mas é claro que eu sou de parte, e o Papa Francisco, sendo latino, ele traz essa força simplesmente no olhar, diferente do Bento. O Papa Francisco, eu tive a oportunidade de saudá-lo umas 3 vezes. E nesse sentido, a gente percebe como acaba sendo um pai, né? Só pelo olhar. Eu acho que, para mim, o mais significativo é isso, além das mensagens que ele, quando passa, ele passa de uma forma que todos nós entendemos. E aí entra aquela nossa capacidade jornalística, né? De saber falar para todo mundo, seja a pessoa de maior nível de instrução até a Dona Maria, como diz, sempre prega nosso grupo RBS, de ser que tu tem que falar até para a Dona Maria. Então, eu acho que o Papa Francisco tem essa habilidade, e aí voltando ao Gustavo, essa habilidade midiática de um percurso de vida dele. Sim, Gustavo, e latino também, vamos dizer isso também. Andressa, por uma... Alô? Está nos ouvindo, Andressa? Novamente, estamos com alguns problemas de conexão.
Eu acho que eu dei o recado, entenderam, né? Agora eu voltei. Aí, agora voltou, ótimo, perfeito. Andressa, por uma questão de tempo, agora eu vou te fazer a última pergunta. Eu queria saber, você tendo a visão que você tem, uma jornalista que começou no Brasil e agora está morando na Itália, eu queria saber que tipo de dica tu poderia dar para estudantes jornalistas como nós, que conselho você daria? Olha, eu já tinha escrito aqui, não sei se dá para ver. Bolsa de Estudo Internacional. Bolsa de Estudo Internacional. Gente, a primeira dica que eu até escrevi aqui, porque com a UPF esqueci de falar. Eu conheci muitas pessoas e eu lembro que na minha época de universidade eu não tinha essa consciência. E eu acredito... fortemente que todos deveriam ter uma experiência internacional, seja ela para ver se tem a possibilidade de morar fora do país, mas principalmente para ter essa vivência, para trazer para a sua vida pessoal e para a sua carreira. Então, a minha primeira e principal dica é ir atrás de bolsa de estudos. E digo mais, esse período agora de maio, apesar dessa pandemia, mas as universidades estão fazendo, porque eu já vi, porque eu já passei para alguns contatos que me pediram, já está abrindo essas bolsas, porque todas as universidades, ao menos por aqui, eles exigem números específicos de alunos internacionais. Então, eles precisam desse pessoal, entendeu? E eu imagino que seja uma questão não só italiana, mas europeia. Então, seja na Itália ou seja em qualquer outro país, eu queria falar isso. Gente, vão atrás de bolsa internacional. Se não pela universidade de vocês, que eu não sei se tem essa possibilidade, mas busquem nas universidades, vão nos sites das universidades que vocês vislumbram ou têm ideia, enfim, que lá sempre tem essa oferta de cursos nesse sentido. Então, eu queria muito falar isso, e se nós estamos indo para o final, eu queria agradecer ao Felipe pela paciência, e que bom que confiou em mim, que no início, naquela primeira vez, não deu certo, e depois a gente conseguiu marcar. E o meu queridíssimo Silvio Barbizan, que lembrou do meu nome, sempre me lembra também no outro evento que tem da PUC, e que é um colega de carreira, diria assim. Então, já faço os meus agradecimentos, e a todos vocês por terem me escutado, por ter tido paciência, e espero de alguma forma ter auxiliado. Aquela coisa que eu sempre digo, se uma sementinha cair em vocês de alguma coisa daquilo que eu falei, gente, já valeu a nossa conversa de hoje. Nós que agradecemos. Então, muito obrigado. O programa de hoje vai ficando por aqui. De novo, Andressa, muito obrigado pela tua presença, foi um bate-papo muito legal. Obrigado, Andressa. Obrigado a você, da audiência, por nos acompanhar até aqui. Na semana que vem, na terça-feira, às 9 horas da noite, nós vamos contar com a presença da Luísa Bondemüller, do portal Aos Fatos. Uma boa tarde a todos. Tchau, Andressa. Obrigado. Muito obrigado.